Salve, meus bons! Muito bem-vindos ao Puta Takes! Hoje vamos falar do filme Se Joga no Escuro, moleque! Ih, eu quero uma solução pra isso e tá uma merda esse quadro. Vem daqui, ó, chuta de baixo aqui, ó. Psh, pá, esse contrinha tá foda. Olha esse flare! Olha esse flare! Ah! Eu não vou começar a gravar, eu não vou começar a gravar. Pois é, existe barca de açaí agora. Silêncio no set! Puta Takes! Se Joga no Escuro é uma ideia de algum publicitário gênio que fala, meu, e se a gente pegar e fizer o Guaraná Black desafio Se Joga no Escuro? Então a gente fez um filme pra Guaraná, pra aquele filme do Gabriel Medina que ele surfava no escuro. Mas o grande lance desse filme, diferentemente do filme do Gabriel, é que a gente queria fazer ele de noite pra valer. E não apenas usar filtros e tratamento de imagem para parecer que aquilo fosse escuro. Num cable park, isso é muito mais viável, né? Que você monta a luz lá, monta nos obstáculos e tal. Mas um barco que está sempre em movimento, isso daí é muita treta. Então qual que é a logística? Era de ter 3 lanchas e montar os HMI, são os puta holofotes fortes, dentro do barco mesmo. E um barco acompanhando, fazendo essa iluminação. Então uma lanterninha acompanhando o wake para daí o Marreco poder andar de wake definitivamente no escuro de noite. Vamos dar um capture screen aqui para eu falar do filme mais treta, da diária mais treta que eu já tive na minha vida e os profissionais que me acompanharam também. Então a gente, pô, conseguimos juntar tudo, fizemos nossas anotações, briefamos a equipe, tudo funcionando, começamos a rodar. Nossa estimativa era 11h30, 11 da noite, tá cortando câmera com todos os nossos ângulos, com o nosso filme pronto. Era a época que deu aquela seca lascada em São Paulo. Todo o sistema Cantareira tava cagado, não tinha água e não chovia há muito tempo. Então a represa de Braga tava extremamente baixa e muita terra, né? A margem tava super alta, então só terra em volta. A gente começou a gravar a primeira parte e em pouco tempo depois começou a pingar, começou a cair gota. Como eu nunca vi chover em Braga naquela represa. E era muita água, então corta a câmera. Um, porque é ruim andar de wake quando tá chovendo, não é ideal. Mas principalmente porque se cai uma gota d'água num HMI desses, que são esses holofotes, a parada estoura e quebra e danifica. Então nem adianta sair pra gravar que, meu, em 2 minutos você vai danificar o equipamento. E as margens da represa, a represa estava super baixa, então era só barro. Então era a van atolando, a head molhando, com lama nas lentes, tudo cagado, velho. A gente, meu Deus, o que a gente vai fazer? A gente tem hoje pra entregar esse filme e ponto. Não parava de chover, cara. Então a gente conseguiu catar as câmeras, catar nossa tralha, rebocar a van pra cima cheia de lama. Fomos até a sede do clube, da Russolândia, onde a gente tava. Todo mundo molhado, sem roupa, de bermuda, cheio de lama, esperando a chuva passar, cara. E foi 9 da noite, 10 da noite, 11 da noite, meia-noite, 1 da manhã, 2h30 da manhã e não parou de chover. A gente era amador na produção, né, cara? Então a gente não tinha weather day, não tinha um acordo com a... Ah, se chover, a gente tem um extra. Weather day, pra explicar, é um seguro. É uma cláusula que você coloca quando vai ter externa. Caso chova, caso o tempo não permita a gente fazer isso, a gente tem que fazer uma nova diária e isso vai custar mais tanto. A gente não tinha nada disso. A gente tinha uma nota emitida, uma promessa de uma grana que ia cair para pagar toda aquela estrutura, todo aquele circo que a gente armou. 3h30 da manhã, eu olhei pro Guedes, olhei pro Deco. A gente falou, mano, e agora, velho? Vamos lá gravar o pack shot. Pack shot é o produto, né? Filmar o produto. Vamos gravar o pack shot. E, velho, a gente vai ter que montar o filme com essas imagens que a gente tem, cara. Que é nada. Tava uma lama só, né? Aquele chão craquelado, assim. Montamos a garrafa lá. Começamos a afinar a luz. Montamos um toldo improvisado. Montamos a câmera, ainda chovendo. Botamos a garrafa. Começamos a gravar o pack shot. Mano, nisso saiu uma aranha gigante, mano. No meio do craquelado, uma tarântula, sei lá. Uma aranha gigante. Caralho! Aí a gente filmou esse pack shot, e aí quando a gente tava gravando esse pack shot, a chuva começou a diminuir, um começou a olhar pro outro e tal. A gente, mano, vamos. Aí deu uma brecha, a gente, vambora. Óbvio que a gente pegou nosso plano de filmagem, jogou pro alto. Vamos ver mais ou menos como é que dá, deixa esse barco aqui, reduz a equipe. O Bartek não tava mais funcionando, o Follow Focus.
vai na unha mesmo, caçando foco aí, o Bernardo, todo mundo molhado, cagado, com frio, o Marreco acordado todo esse tempo, também molhado, rebocando gente pra cima e pra baixo, encharcado. Tem umas cenas, ó, você pode olhar, passa bem rápido, mas dá pra ver a parafernália que estava montada em cima do barco. A gente reuniu três lanchas, uma era o barco principal que ia puxar o atleta, com um HMI de 4.000 gigante em cima, então fazendo uma puta luz, com um gerador a bordo. O outro barco era um barco só de luz, então fazendo um contrinha e fazendo um outro ângulo de luz. Era um barco de iluminação mesmo, também com HMI de 4.000 gigante, com um gerador a bordo. E o terceiro barco era o barco da câmera para a gente fazer os nossos ângulos. E aí tinha que alinhar essas três coisas. Uma logística bem treta, porque você precisa montar uma estrutura foda em cima desses barcos para justamente fixar bem esses holofotes, fixar bem o gerador. E para isso a gente chamou daí o Barnett e o Dibi, Elétrica e Maquinária, os caras pro do ramo, do mercado, para fazer isso funcionar. Então em cima da torre tinha os tubos com algema e tudo mais gripando esses holofotes. E o barco pula, o barco faz curva, toma vento, então tem que estar tudo muito bem gripado, sabe? Fora isso, ainda colocou difusão, então rolou um tratamento de luz num barco que está a 50 km por hora, 60 km por hora, sabe? E aí começamos a gravar, cara, fomos para os barcos, roda do jeito que dá. E aí quando a gente começou a assistir depois dessas poucas imagens que a gente fez, falou, mano, isso aqui tá lindo, cara, tá muito bonito, tipo, extremamente contrastado. O preto no branco, a gente vê só breu e só silhueta e só amarola, um recorte de luz. Tipo, realmente é um resultado maravilhoso, assim, tipo, eu gosto muito. E o Marreco foi um herói, assim, cara. Ele foi um herói porque ele não parou de andar em nenhum momento. Vai de novo, frio pra caramba. Depois desse dia ele foi extremamente doente, com febre, e perdeu um campeonato que ele tinha pra ele e não conseguiu ir. Um campeonato super importante, ele teve que deixar de ir, cara. Aqui tem um frame muito bom que a gente vê o Barnett aqui de capa de chuva, uma capa de chuva fuleiraça, horrível. Só que é isso, tendo que trampar, então não deu pra se preocupar muito com esconder essas coisas. A gente, meu, só roda, velho, só roda. E essa aqui é a última cena, ó, que é o dia amanhecendo, velho. Foi a hora que o Marreco soltou o cabo e parou de andar de fato. Tipo, ele afunda e acabou a nossa diária. E essa trilha é uma trilha de um filme de esqui que eu assisti uma vez, que eu gostei muito dessa trilha, eu guardei ela. Mandei e-mail pros caras lá na França, falei, gostei muito dessa trilha, ela é muito legal, tá aqui um filme que eu tô fazendo. Eu não tenho dinheiro pra pagar isso daí, ainda mais sem dinheiro, mas vocês fariam uma trilha pra esse filme? Ou vocês podem fazer um orçamento pra mim? Eles, cara, mó legal o seu filme, quer usar essa trilha? Pode usar essa trilha aí, tá de boa. E foi muito legal, um que eles me responderam, né, que a gente manda e-mail para as pessoas do mundo inteiro, uma produtora mó legal, e eles deram essa trilha para eu usar. Eu fiquei super feliz, e quando eu apresentei pro cliente, os caras, ah, essa trilha aí não tá boa não, vamos botar um dubstep, tem que pôr um dubstep. Tem um amigo meu, ele faz uns dubstep, ele tocava no Sirena, pô, ele é DJ, fala com ele, pega o contato dele. E aí eu fui lá falar com o DJ, fazer um dubstep. Nem veio uma trilha que eu não achei boa, mas nessas horas o cliente que manda. E o legal é você sempre ter o director's cut, né? Você sempre ter o seu corte. Beleza, entreguei o filme com dubstep, uou! E depois eu fiz o director's, que é esse aqui. Que eu falei, beleza, eu vou pegar as imagens que a gente fez e vou fazer o meu filme aqui pra botar no meu rolo. Foi muito legal, assim, porque... Beleza, uma coisa é Guaraná, é publicidade, é Ambev, é trabalho. Tá entregue, o que vocês pediram. E outra coisa é a nossa relação com o Wake. Como a gente consumia todos os filmes, a gente sabe o nome de todos os caras, a gente consumia o esporte, praticava o esporte, vivia no esporte, fazia filmes disso. Então botar essa ideia em prática com um budget que é irreal para um filme de esportes, e ver depois o nosso filme, esse Director's Cut, no site da Transworld Wake, na Wake World, tipo, vendo todos os sites gringos que a gente sempre entrava pra ver, repostando e falando sobre o nosso filme, foi muito legal, cara. Então, foi uma realização grande dentro do Wake, tá ligado? E virou um rolo de publicidade pra gente também. Foi talvez o primeiro filme de publicidade maior que a gente fez, da maneira que a gente sabia fazer.
E depois eu acho que eu até vi um filme de Wake que eles, com o Danny Harp, ou com, não sei quem que era, mas eles tentaram reproduzir isso daqui. Então, tipo, é um filme que serviu de referência para um filme dos gringos, assim. Eu achei que foi uma experiência muito irada. Então, cara, ativa o seu sino para ver mais histórias da Bolovo, de como a gente faz os filmes. Se inscreve no canal, dê seu like, fortalece a gente aí. E também acessa a loja aí, cara, bolovo.com.br. Deve ter os produtos por aí, uns links. Se você quer usar roupas maneiras como essa e ser um diretor maneiro, você precisa se vestir bem, cara. Se vista bem, se sinta bem, se sinta bem, dirija bem. Yeah! Valeu, até o próximo.